Isso é um mistério. O que o Alasca e a Antártida têm em comum? Se você respondeu neve e pinguins, você está errado. A resposta correta é pirâmides. É isso mesmo, misteriosas pirâmides. Explorações recentes em ambas as regiões produziram fotos e outras provas de misteriosas pirâmides enterradas sob a neve. Algumas delas, segundo o artigo de origem, maiores do que as do Egito. Mas, porque dois lugares distantes, literalmente, um mundo à parte do outro, tem pirâmides cobertas de neve? Para começar, pirâmides são encontradas em todo o mundo. Parece ser uma forma universal para a construção de templos antigos. Por isso, não é surpresa. Mas como é que eles construíram uma pirâmide em um ambiente tão hostil? E o que essa descoberta significa? Ainda não sabemos. Muitas coisas nós, seres humanos, iremos descobrir com o passar do tempo. Dizem que os Estados Unidos têm uma base subterrânea no Alasca, onde eles estão guardando uma estrutura piramidal subterrânea e misteriosa. É possível que eles estejam fazendo uma série de experiências sigilosas. A alegada utilização desta pirâmide subterrânea no Alasca é a produção de energia, mais do que suficiente para abastecer toda a nação do Canadá, de acordo com o artigo fonte. Mas outras estruturas piramidais foram encontradas na extremidade oposta do mundo, a Antártica. Não se sabe se esses dois casos estão relacionados, ou mesmo se eles são parecidos, porque até agora não há fotos nítidas de qualquer um deles. Por isso é difícil dizer qual é a relação entre esses dois locais, se houver alguma. Com o derretimento do gelo e da neve na Antártica, várias formas piramidais foram encontradas. Há várias imagens do que pode ser pirâmides na Antártida, que podem ter sido feitas pelo homem ou alienígena. Em todo o mundo, e até mesmo no fundo do mar, há pirâmides com centenas de metros de altura e que possuem milhares de anos de idade. Segundo explicam os especialistas, para o povo antigo ou alienígenas, a tecnologia de pirâmides servia para gerar energia. Será que o mundo finalmente saberá o que aconteceu no passado? Será que as pirâmides na Antártida guardam segredos jamais revelados para a humanidade? Iremos descobrir todas as respostas para a nossa origem? Muita coisa ainda está por vir, mas por enquanto tudo ainda é um grande mistério.